I'll let you breathe into me until you've taken every breath. But do you feel alright tonight? Will you stop me if I can't? Eu sou Estanho e estamos aqui com mais um vídeo de Mostra Bots. E gente, hoje vocês estão preparados para enfrentar um dragão mais leviatã aqui no Minecraft. No mod de hoje, o Rivanvrust, ou Vimvranvrust, sei lá o nome, cara. Tá aí na descrição, você dá uma olhada como que é o nome, que eu não sei pronunciar esse nome aí não, tá bom? E antes de começar isso aqui, Poguito! Pog, a galera tem que deixar o like pra gente crescendo mais Mostra Mods e se inscrever no canal pra gente bater na meta de 50 mil inscritos, tá bom? E não esquece de ativar o sininho que eu posto dois vídeos, um às 11 e outro às 17. Gente, antes de começar aqui nosso Mostra Mods, eu quero saber de vocês se vocês gostaram da nossa querida casa medieval, cara. Sempre que eu tiver mod da 1.16, eu vou estar utilizando essa construção aqui que eu gostei muito. E Pog, tu gostou, meu parceiro? Gostou, né, Pog? Bom, vamos entrando já aqui em casa, porque eu deixei os itens preparados pra gente enfrentar esse monstrengo e a gente mostrar, tá bom? Olha só, a gente vai utilizar uma armadura muito legal, que seria essa armadura aqui, olha. Ai, essa armadura aqui, beleza. Deixa eu pegar ela aqui e mostrar aqui pra vocês. Essa armadura, o nome dela é Purple Geode Helmet. É, eu não sei o que é um geode, tá? A gente vai ver hoje no vídeo. Porém, essa daqui é a armadura mais OP que tem no mod de hoje. Ela é simplesmente a armadura de pink. Muito bonita, né, gente? Muito bonita, tá bom? Ó, eu quero saber de vocês, antes de começar, como foi o Natal de vocês? Comenta aí embaixo, eu quero saber, tá bom? Vamos lá, Poguito, porque temos muitos móveis pra mostrar e muita coisa que eu não faço ideia o que tem aqui, tá? Mas antes, cara, vamos deixar... Bom, não vou deixar por último. Eu vou pegar, então, aqui, ó, uma maçã normal e maçã no caipira, caso se os monstros for muito OP. A gente tem aqui meio que as coisas dele. Mas olha só, gente, tem umas coisas que eu não faço ideia, tá bom? Tem muita coisa pra mim aprender sobre o mod, tá? É, tipo, tem um coin dragão. Tem tipo uma espécie de moeda de um dragão, cara. Diz aí no comentário se você manja desse mod. Olha, esse bloco aqui que tem aqui no Unrush, ele é tipo um minério, né? Ó, Purple Jean Warrior. Eu pensei que era tipo de um monstro, mas não é não, tá, gente? Caraca, que legal, gente! Pô, tô ficando empolgado, sem contar que tem outras ferramentas aqui também, ó. Tem ferramenta de Red Geode. Geode é um minério, então, entendi. Tudo bem, tudo bem. Esse Dragon Soul Crystal, caraca, me chamou a atenção, mano. Me chamou a atenção. E cada um deles tem um craft, olha aí. Vocês estão vendo como que faz o craft, olha. Tem aqui a Drake. Nossa, tem até armadura de dragão, cara. Tá, mas o vídeo não é esse, tudo que a gente vai mostrar. Nosso intuito aqui é mostrar pelo menos o nosso Leviatã dragão, que seria meio que a Butterfly Leviatã, né? Ele é um dragão, gente, vocês vão ver como que ele é, cara. Ele realmente é muito doido, né? Mas a gente não vai começar por ele. Deixa eu ver qual laguinho a gente vai utilizar aqui, porque tem muitos lagos aqui. Ó, esse aqui é perfeito, mano. Ele não é tão grande e não tão pequeno, né? Eu acho que dá pra gente fazer essa batalha aqui com ele. Deixa eu ver se tem algum shield. Se tem algum shield, a gente pode estar fazendo aqui, meu parceiro. Shield. É, só tem a do Minecraft normal. A gente vai testar aqui na pura. E Poguito, pra você não falecer, eu vou deixar você bem aqui em cima. Pog, eu não quero ver... É meu cachorrinho mortífero, não. Fica aqui, tá bom, Pog? Beleza? Tá, vamos começar então pelo Wyvern Spawn Egg. Gente, se vocês gostarem muito desse vídeo, eu posso estar fazendo uma série aí desse vídeo, porque esse mod aqui, ele é da versão mais nova, né? Eu posso estar fazendo uma série de dragão, uma série medieval com os novos mods, mas isso vai depender de vocês, né? Bom, vamos lá. Vou colocar aqui, eu nem sei se esse bicho aqui, ele é dragão, mas em 3, 2, 1 e pam! Caraca, é um dragãozinho, mano! Ai, ai, ele me ataca, ele me ataca, que é isso? Ele tá me atacando ou é impressão minha? Oi? Ele tá me atacando ou é impressão minha? Fica parado, eu quero saber. Fica parado. Ele tá tentando me atacar? Caraca, pera, eu vou dar um game mod aqui, gente. Ó, pera, pra ver se ele para de me atacar. Fica parado. Pera aí, deixa eu pegar uma leite. Para, bichinho! Para, eu quero ver como que você é! Para, isso! Perfeito, perfeito, perfeito. Vamos pegar aqui uma fence e eu quero ver como que esse bichinho é e depois a gente vai atacar ele, ó. Vou colocar ele bem aqui, ó. Perfeito, você vai ficar preso agora. Vamos ver como ele... Caraca, gente, olha que bonitinho o dragãozinho, velho. Esse mod de dragão tá muito bonitinho. Olha o barulhinho dele, cara. Olha o barulhinho dele. Olha ele tentando me atacar. Será que...
Ele não me ataca, velho. Ele não tá tentando me atacar, ó. Ele tem até a selinha dele, vocês estão vendo isso, ó. Eu consigo, será que subir em cima dele? Deixa eu ver. Calma. Deixa eu tentar subir em cima de você, garoto. Deixa eu subir em cima de você. Não sei como domesticar ele, gente. Tá, eu vou tentar dar um tapinha nele. Vem pro duelo. Ele não me ataca. Percebemos que esse dragãozinho aqui, ele não me ataca, ele é do bem. Pelo contrário, ele só fica pulando ao meu redor, olha. E eu não sei. Será que é por causa que eu tô com a armadura? Não, não tem nada a ver, gente. Ó, mas ele tem meio que uma selinha ali e tem as coisas. Gente, se você sabe, comenta aí, porque eu não manjo muito esse mod. Esse mod é recente, né? Esse bicho vai ficar me seguindo, né? Sai pra lá, bicho chato! Sai pra lá, coisa feia! Mano, sai, seu nojento. Ele foi embora? Perfeito. Já não basta já ter o Pog no meu pé. Imagina esse dragãozinho feioso, cara. Tá, vamos colocar o... Caraca, eu coloquei o Alpino Dragão. Um dragão Alfino. Ele é uma espécie de dragão bem diferente, tá? Ele parece ser um cavalo dragão. E caraca, o bichão, ele é brabo. Gente, eu não sei como que domesticas eles, tá? Eu só vou estar mostrando como eles são. E nosso intuito aqui hoje é batalhar com o Leviatã Dragão. Deixa eu dar um tapinha nele. Ele me ataca, só que por algum motivo ele não tá me atacando, olha. Então, né? Nossa, mas o barulho dele parece uma roncada de carro. Mano, gostei, hein, velho? Muito legal, cara. Esse dragãozinho aqui, ele é bem doido, só que por algum motivo, eles não estão me atacando. Será que é porque tá no difficulty? Deixa eu ver aqui. Difficulty normal. Tá, vamos ver aqui. Caraca, olha o grito dele, mano. Meu Deus, vocês viram isso? Olha isso, mano. Ele gritando. Olha o sonho dele, que doido. Cara, gostei muito. Ó, também tem um Drake Spawn Egg, que é um dragão, velho. Olha só, ele tá slow mesmo. Meu Deus, gente. Ah, esse aqui me ataca. Esse daqui ele me ataca. Bom, vem pro duelo. Vem pro duelo, seu trouxa. Vem cá, seu nojento. Seu chifruio, cheio de gaia. Sai fora. Sai, toma. Toma, seu nojento. Caraca, ele é forte. Pera. Eu não tava preparado pra isso. Pera, eu preciso correr um pouco pra pegar minha maçãzinha aqui. Come minha maçãzinha, então. Beleza, regenerar um pouco. Agora vem pro duelo. Agora eu tô com absorção, agora você pode vir. Toma, seu trouxa. Toma. Para de me dar chifrada, filha da mãe. Sai. Toma, consegui eliminar ele. Cara, agora que tá no escuro, será que aquele bichinho me ataca? Opa, e aí? Ele é muito engraçadinho, ele parece uma galinha. E aí, como é que você tá? Tá bem? Ai, ele me atacou! Ai, tava no discute! Ai, descobrimos! Todos atacam! Caraca, esse aqui, ele ainda me dá veneno ainda por cima, cara. E aquele outro? Eu quero saber agora daquele outro, velho. Agora eu fiquei curioso. Tava no discute, sou uma anta, né, gente? O Sanzinho é uma anta, cara. Tá, cadê o outro? Dragão de Komodo, dragão cavalo, ou pé de pano dragão. Toma, seu trouxa. Me ataca aqui. Toma. Toma, vocês aqui era bem fraquinho. Vamos concordar, hein, cara. Mas tô gostando muito, velho. Ó. Vamos spawnar agora aqui o dragão. Ai. Filha da mãe, velho. Eu nem consigo ver direito. Caraca, velho. Pera, eu vou dar um dificuldade aqui, gente. Ace aqui, pra ele não me atacar. Certo? E vou mostrar como é que ele é. Sai, ele tá me atacando mesmo assim, cara. Fica. Pera. E aí, calma. Creative. Vamos mostrar pra ele. Caraca, ele parece um dragão biscoito, velho. Ele tem tipo... Olha isso, ele tem tipo... Olha aqui, mostrar aqui pra você, gente. Olha só, ele tem tipo uma espécie de... sei lá, cara. De recheio de chocolate aqui em cima. Aí tem a cobertura de chocolate. E... Agora entendi, ele é um dragão fruta, né, gente? Então quer dizer que... Caraca, velho, que legal, é um dragão fruta. Como assim, velho? É um dragão fruta. É a salada de fruta aqui, gente. Ó, você pode domesticar o dragão fruta, olha. E ele tá dormindo, esse preguiçoso. Ele tá dormindo. Vamos acabar com a dormidança. Ai! E essa espada aqui, ela realmente é muito OP. Nojento, bicho. Que bicho nojento. Vamos agora pros dois últimos, mas não menos importante, que é uma espécie de Silver Glider. Tá, interessante, tá? E ele voa, olha isso. Mano, esse mod aqui tá sensacional, gente. Esse mod aqui tá muito legal, cara. Eu gostei realmente. Comenta aí se você gostou. E... Bom, gente, vamos ver o seguinte, ó. Eu vou mostrar o último já, mas vamos logo pro nosso querido Leviatã dragão aqui no Minecraft, cara. Eu vou spawnar ele aqui, olha. E olha só isso, cara. Olha que bichão grandesco, cara. Olha só o...
Meu Deus, gente, o Leviathan, olha só o barulhão dele, velho. Mano, eu cheguei até a arrepiar aqui, gente. De tão sinistro que ele é, cara. Ele nem cabe direito aqui no lago. Olha só como que é as nadadeiras dele. Vocês viram? As asas dele ficam bem aqui do lado. E é impressão minha ou ele tá com a temática de Natal? Ele tá com os piscas-pisca e com o chifrinho de rena, cara. Não, hein, velho. Que legal, cara. Meu Deus, gente. Esse mod é sensacional. Vou dar um tapinha nele só pra ver se o bicho é forte. Me ataca aí, bichano. Olha atacando. Nossa, ele abriu na boca. Vamos ver aqui pra água. Vem pra água, seu trouxa. Vem aqui pra água. Vem. Não tá afim de vir pra água, não, Leviathan. Não tá vindo. Ai! Pilantra! Mano, esse bafo seu aí tá gigantesco, cara. Ele é metade dragão e metade Leviathan, né, gente? Pra quem não sabe, o Leviathan é tipo um monstrengo do mar, né, cara? Mas, ó, vamos enfrentar ele. Porque o bicho, ele é forte. Olha o tanto de vida que ele tem ali. Meu Deus, ele tem mais de 100 de vida. Toma, seu trouxa! A batalha do Sanzinho contra o Leviathan. Toma! Essa espada aqui é boa, gente. Essa espada aqui do mod, realmente, ela é muito boa. E que será que ele vai dropar? Derrotei ele e ele dropou aqui escamas. Ah, não, ele dropou escamas não. Ele dropou esse kelp. O que, que dá pra fazer com esse kelp aqui? Vamos apertar U. Dá pra gente esquentar ele, né? Esse kelp aqui faz, sei lá... É só comida mesmo. É comida de peixe, cara. Eu já não aguento mais peixe, gente. Eu tenho que ficar comendo comida de peixe ainda, né? Mas, ó, também tem esse daqui, que também tá com a temática de Natal e joga fogo, bicho. Ele joga fogo, cara. Esse daqui vai ser uma parada muito boa com a maçãzinha da Enchantment Table. Oh, calma aí, Enchant. Beleza, agora ele não me acerta, mas ele é muito OP, gente. Mas eu não sei se vocês viram, e ele também tá com a temática de Natal. Olha a roupinha dele, velho. Que legal, gente. Meu Deus, velho. Muito legal esse mod, gente, gostei muito. Agora vem pro Dó, seu trouxa. Esse dragãozão aqui, ele é do Babro. É o mais forte que eu tô enfrentando até agora. Porque ele joga fogo e ele me ataca. Se eu não tivesse com a maçã do caipira aqui, eu já teria ferrado, meu parceiro, jogando fogo. Mano, olha só. Mano, esse mod aqui com a temática de Natal, os dragão tá muito sensacional, velho. Vem pro duelo. Eu nem vi o nome dele, cara. Como que tá o nome dele? Deixa eu dar um game mod antes pra mim, só mostrar o nome dele. O nome dele é Royal Red. É o querido dragão royal. Vem cá. Olha ele voando. Mano, não. Esse mod aqui é sensacional, gente. Esse mod aqui é muito da hora mesmo, cara. E aí, seu trouxa, tu vai fugir de mim mesmo? Vai fugir de mim mesmo? Seu nojento, volta aqui. Volta aqui, seu nojento. Ah, mano. Mano do céu. Volta aqui, seu piloto. Volta aqui. Ah, é verdade, gente. Eu tô usando a espada, mas tem uma arma que é meio... Ele fugiu, ele foi embora. Ele fugiu aqui. Mas o machado aqui no mod é mais forte que a espada de espada deles, né? Olha só, aqui a Purple Geo de Sword é mais fraca que o nosso querido machado, né? Então é bem bacana mesmo, cara. Mas fora isso, mais ou menos importante, o último dragãozinho eu vou mostrar aqui pra vocês. E vimos que o Hostalker aqui, Stalker, ele só vai servir pra stalkear você no Minecraft. Ele vai ficar aqui te olhando, ó, tipo, oh, e aí, eu sou isso aí, e você tem tantos anos e você faz aniversário de 18 de agosto. Eu sou o stalkeador dragão. Brincadeira, gente, vamos dar um tapinha nele, porque esse aqui, ele é fraquito, mano. Ele é muito fraquito, tadinho, ó. Com a mãozinha elimino ele, velho. Esse aqui é o dragão pitiquinho. Ele simplesmente deve ser o dragão mais fraco que tem no mod, né, cara? Mas, gente, vocês gostaram da nossa batalha com o Leviathan Dragão? Mas olha só, gente, não esquece de se inscrever no canal, que tá tentando bater a meta de 50 mil inscritos. Manda o canal aí pra sua avó, pra sua família inteira, pra me ajudar, tá bom? Fala assim, avózinha, passa no meu canal e se inscreve no canal do Stanzinho lá, entendeu? Não esquece também de se inscrever no canal. Mas, gente, esse aqui foi o vídeo de hoje mostrando o mod pra vocês. Lembrando, se vocês querem mais, tem que clicar no gostei pra gente fazer mais vídeos assim. Não esquece de se inscrever no canal, me ajuda a bater mais de 50 mil inscritos. Manda um canal aí pra sua família inteira, meu parceiro. Ajuda o Stanzinho, tá bom? Mas, então, partindo, eu te vejo no próximo vídeo de Mostra Mods. Valeu, falou e... Fui!